Soltei os panos sobre os mastros no ar. Soltei os tigres e os leões nos quintais. Mas as pessoas na sala de jantar são ocupadas em nascer e morrer. Cantem, dancem, divirtam-se. Sejam bem-vindos, senhores. Mandei fazer de grosso, luminoso punhal para matar o meu amor e matei às 5 horas na Avenida Central. Mas as pessoas na sala de jantar são ocupadas em nascer e morrer. Meu caro Vales, divirta-se. Em meu tempo, já estaria cochichando ao ouvido de uma bela donzela. Mas as pessoas na sala de jantar, as pessoas na sala de jantar, são ocupadas em nascer e morrer. Belíssima! A senhora Capuleto encantou-nos a todos com sua docíssima voz. Agora divirtam-se. Músicos, por favor. Somos comunistas e capitalistas. Somos anarquistas, somos o patrão. Somos a justiça, somos o ladrão. Somos da quadrilha, viva São João. Somos todos eles da ralé da realeza. Somos um só, um só. 1, 2, 3, somos muitos quando juntos somos um só, um só. Somos democratas, somos da sucata e você aí. Bem, ó. Parecem mais famintas que um cão de rua. Julieta, minha filha. Está linda, minha filha. Parabéns, Ama. Minha doce Julieta. Conde Pares? Poderia convidá-la para dançar? Além, é claro, de aquecer minha noite com esse seu sorriso angelical. Com todo prazer. Por favor. Tio, nós temos um Monteco aqui. Nosso inimigo, um patife que veio nos envergonhar estragando a nossa festa. É o jovem Romeu, não é? Um ouso invadir uma festa para a qual nem foi convidado. Acalme-se, fique quieto, Teobaldo. Não ouviu o aviso do príncipe pela manhã? Vir no Monteco sob o nosso teto causaria desordem e ao amanhecer as nossas mortes. Romeu é conhecido por ser virtuoso, de boa conduta. Todos o têm autoestima. Não quero que aqui em minha casa ele seja maltratado. Tenha paciência e o ignore. Não suportarei isso. Suportará se eu disser que sim. Afinal de contas, quem é que manda aqui, Teobaldo? Eu ou você? Quem será o próximo cantor da noite? Quem se candidata? Vamos, a música não pode parar. Eu. Teobaldo.
Eis o melhor e o pior de mim, o meu termômetro, o meu quilate. Vem, cara, me retrate. Não é impossível, eu não sou difícil de ler. Faça a sua parte. Eu sou daqui, eu não sou de Marte. Vem, cara, me repara. Não vê, tá na cara, sou porta-bandeira de mim. Só não se perca ao entrar meu infinito particular. Cérebro eletrônico faz tudo, faz quase tudo, faz quase tudo, mas ele é mudo. O cérebro eletrônico comanda, manda e desmanda. Ele é quem manda, mas ele não anda. Só eu posso pensar que se Deus existe, só eu posso chorar quando estou triste. Só eu capo meus botões de carne e osso. Eu falo e eu sou, eu penso, posso. Eu posso, eu vivo porque vivo pra cachorro. E sei que cérebro eletrônico nenhum me dá socorro em meu caminho É inevitável. vontade pra quem não tem nada a esconder. Olha minha cara, Sei que a morte ela não tem sentido. E sei que cérebro eletrônico nenhum me dá socorro. água é potável, daqui você pode beber. Só não se perca ao entrar no meu infinito particular. Tio, isso é uma vergonha! Você acha que eu estou feliz? O que você quer fazer? Armar um espetáculo? Criar um escândalo entre os convidados? Não me contrarie, seu petulante! Mas por que vocês estão tão exaltados? Esses montecos se deleitando aqui é revoltante! O melhor é você esquecer tudo isso. Esqueça! Não vou esquecer essa ofensa! Esqueça se ele não te ama. Esqueça se ele não te quer. Não chore mais, não sofra assim. Porque eu posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer te faz sofrer e até chorar. Não chore mais, vem pra mim, vem, não sofra, não pense, não chore mais, meu bem. Não
Olha alguma coisa? Você está muito calado para alguém que dança com tanta maestria. Se minha mão profana o relicário, em remissão eu aceito a penitência. Meus lábios, peregrinos solitários, demonstrarão com sobra toda a reverência. Ofende a sua mão, meu bom peregrino, que se mostrou devota e reverente. Mãos de santa, enlaçam-as do peregrino. Esse é o beijo mais santo e conveniente. E por acaso as santas não têm lábios? Ou palmas sagradas também? Sim, elas têm, mas sobra as orações. Então, minha santa adorada, que os lábios façam o mesmo que as mãos, que orem e encontrem o caminho do seu coração. Mas as santas não se movem enquanto atendem as orações. Então não se mova, enquanto eu colho o fruto das minhas orações. E assim, mediante os seus lábios ficam os meus, livres dos pecados. Então os meus lábios carregam agora os seus pecados. Pecados dos meus lábios? Então eu os quero de volta. Devolva-me os meus pecados. Você beija como se fosse um sonho. Senhorita, sua mãe pede para que cante um pouco. Espere um pouquinho. Eu já volto. Eu já volto. Quem é a mãe dela? A mãe dela é a dona da casa, meu filho. Uma Capuleto? Sim, e olha, vou lhe dizer mais uma coisa. Aquele que conseguir desposá-la encherá o bolso de dinheiro. Meu Deus, a minha vida está nas mãos do inimigo. E no meio de tanta gente eu encontrei você. Entre tanta gente chata sem nenhuma graça, você veio. E eu que pensava que não ia me apaixonar nunca mais na vida. Eu podia ficar feia, só perdida, mas com você eu fico muito mais bonita, mais esperta. E podia estar tudo agora dando errado pra mim, mas com você tá certo. Por isso não vai embora, não me deixe nunca, nunca mais. Por isso não vá embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais. Ama, vai descobrir o nome daquele rapaz. Que rapaz, filha? Aquele que está saindo ali agora. Rápido, ama. Eu podia estar sofrendo caída por aí, mas com você eu fico muito mais feliz, mais desperta. E podia estar agora sem você, mas eu não quero, não quero. Por isso não vai embora, não me deixe nunca, nunca mais. Não vá embora. Por isso não me deixe nunca, nunca mais.
cedo vi e tão tarde descobri o seu nome. Montecchio, Ana, Montecchio. Isso não me deixe nunca.